Oh, yeah. A loja Moda da Mena prepara e embeleza arranjos em flores naturais e artificiais para todas as ocasiões. Mime quem está no seu coração. Encomende na Loja da Mena e envie para quem desejar sem custos adicionais no Conselho de Ponta Delgada. Ofereça alegria. Ofereça ternura. Ofereça carinho. Ofereça flores da Loja Moda da Mena. Tanta coisa diferente.
mestiço e é isso que eu sou. Tal como era o meu avô. Quem olhar para me entender, não vislumbra só os meus pais. Lá no fundo pode ver que eu sou muito, muito mais. Quem me vê contra a serra do avô, meu avô, que andou de terra em terra, de terra em terra, e que sem querer me amou. Thank you.
isto aconteceu. Nem sou boba de explicar. Ela devia ser eu. Tu pareces nem notar. Saio sempre aquelas. Não vou sempre de conversa. Não sou de falar, sou de esconder. Pode ser que um dia assuma que prefiro ter-te assim do que de maneira nenhuma. Prefiro ficar calado, por te andar. Então era disto que a minha mãe falava, mais ou menos isto, que é estar apaixonada. Afinal não sei se eu gosto, se é para mim. Ou de que raça forem os seus animais, a Agriloja tem tudo para que cresçam e vivam saudáveis. Sabemos quanto gosta deles e o quão importantes são para si e para a sua família. Encontre na Agriloja brinquedos, rações, gaiolas, camas, casotas, bebedouros, coleiras e trelas. Visite a sua Agriloja em Ponta Delgada e Ribeira Grande ou compre online em agriloja.pt. Thank you.
Madalena Guzmão, farmacêutica Caudalie, recomenda Prémia Cru Creme Rico, verdadeira inovação científica anti-envelhecimento. Prémia Cru Creme Rico associa uma tecnologia copatenteada com ceramidas Biotech para reparar a barreira cutânea e corrigir os 8 sinais de envelhecimento. Rugas e rígulas, manchas e mineralidade, elasticidade e firmeza, nutrição e volume. 90% das mulheres viram as suas rugas reduzidas e pele preenchida. Este é o resultado de um estudo clínico de satisfação realizado durante 28 dias a 31 voluntários. Prémia Cru Creme Rico Caudalie, também recargas. Peça conselho ao seu farmacêutico. Este mês, a Wells traz-te mais descontos. Só até dia 27, aproveita até 40% nas melhores marcas de higiene oral. Elgidium, Paradontax, Dexident, Corega e muitas outras. Nas lojas e em Wells.pt. Wells, fica bem contigo. Sou a Joana Nascimento, sou do Algarve e em 6 meses perdi 11,5 kg. A minha mãe ligou para o Tribalance e escreveu-se. Eu, a acompanhá-la, resolvi também entrar nesta aventura. Eu sou o Telmo Nascimento e há 6 meses perdi 23,5 kg. Não esperava muito ser tão rápido, perder estes filhos em um espaço curto. Foi fácil no sentido de estar muito motivada e estar com a minha também no estudo de medicina. Mesmo muito satisfeita. Já ligou para o Tribalance 308-808-083. As máscaras estão de volta. Dia 20 de fevereiro, todos os caminhos vão dar ao Carnaval de Famalicão. Boa disposição, alegria, criatividade e muita folia na noite mais longa do ano. Carnaval do Famalicão, o mais divertido e espontâneo do país. Já tratou de si? O número da Nutribalance é o 308-808-083 ou vá a Nutribalance.pt. Se gostas de tecnologia, vais ficar louco com os Crazy Days RP. Com preços tão baixos em informática, TVs, smartphones, grandes e pequenos eletrodomésticos que até vais perder a cabeça. Só até 22 de Fevereiro. Rádio Popular. Preços de amigo. O Jota não sai da tua cabeça. Até quarta, desde já, 15% de desconto direto em sofás. Aproveita e encontra o sofá perfeito para a tua casa. Já, a número 1 é o para lá. Estação Espacial Internacional acaba de ver pão a flutuar no espaço. Over. E um marceiro. Over. Wait, agora uma agricultora com uma plantação de alfaces? Um mecânico? Uma fábrica? Mas isto é inacreditável! A sua empresa pode girar à volta do Sol e crescer de forma mais sustentável e autónoma. Sistema solar EDP com painéis solares, baterias e monitorização. Sem investimento inicial e poupança até 25% na fatura. Saiba tudo sobre as condições desta oferta exclusiva para clientes empresariais da EDP Comercial na edp.pt/empresas. Estamos a andar bem. Queres parar para um café? Olha, boa. E um pastel de nata? Ou então um parfum, um sandes de presunto ibérico, ou se calhar uma comidinha caseira? Sabe que os tem macarronas? Ok, é melhor parar. Nas novas áreas de conforto de Covid-19, é possível ganhar prazer e comer. Novos menus de refeição a partir de 3,50€. Colibri Restaurante Cafetaria, o exclusivo das autoestradas Brisa. 197 segundos. É a duração média de uma música e mais do que tempo suficiente para começar a vender na vida. Dá uma segunda vida às roupas que já não vestes em segundos. Como é grátis, ficas com todo o dinheiro que ganhas. Faz download da app Vinted. Quando ouves uma música de que gostas. Quando descobres o resto do álbum. Quando tens net para ouvi-lo as vezes que quiseres. Queres ter gigas com fartura, net que nunca desliga e ainda poupar dinheiro? Era o que faltava. Vai a u.pt e aproveita o mês grátis. Tráfico ilegal de órgãos, armas fantasma, drogas e até de bebés. O mercado negro está mais perto do que imagina. Vou bem, a jornalista portuguesa Mariana Vanceleres está de volta para lhe dar a conhecer o fenómeno. Na Rota do Tráfico com Mariana Vanceleres. Nova temporada estreia sábado às 22h30 no National Geographic. Em 30 anos de controle alto, já vimos muitos automóveis. Ouvimos milhões de motores, aprovamos milhões de carros. Temos outras tantas buzinas. Há 30 anos que acreditamos que um automóvel inspecionado é um automóvel mais seguro. Nós contamos a inspeção está feita. Controlado. Faz parte da condição. Estás à procura de um novo desafio? A Força Aérea tem 390 vagas para oficiais e praças em regime de contrato.
Se também tu queres mais e melhor, a Força Aérea é a tua escolha. Voa connosco. 17 a 22 de Fevereiro, o Carnaval mais português de Portugal invade as ruas da cidade de Torres Vedras com os tradicionais cursos, onde as matrafonas, os cabeçudos e carros alegóricos não podem faltar. Embarca nesta viagem com a RFM pelos 100 anos do Carnaval de Torres Vedras. Rita, já viste isto? Os candeeiros estão cheios de plantas. Eu sei. E habitua-te. Vamos ter luz verde todo o mundo. Na Iberdrola, tem luz verde para poupar. Mude para a energia 100% verde e receba 20% de desconto nos meses de maior consumo, todos os anos. Ligue já para 800-581-101. Oferta válida até 15 de Abril. Consulte as condições em iberdrola.pt. Iberdrola. Tu queres as melhores ofertas? Na Minimarket temos tudo o que precisas. Portanto, um HP com processador AMD Ryzen 5 por 498€. Aproveita e descobre todas as opções de financiamento à tua medida. Minimarket. O que é que a tua casa diria se calasse? Que fácil! A Emo Oma. Esse não é o novo catálogo de marcas exclusivas da Oma. Sim, tem tudo para toda a casa aos preços que adoramos.